Ubi, Vitória sempre, uma ótima noite aí, pessoal do YouTube. Vim contar a minha experiência para vocês aí, né, de falar de um videogame que chegou botando ódio na casa. Rapaz, organizou tudo a estante. Ele que quis estar no lugar que ele tá agora. Vou apresentar ele. O nome dele é Dynavision. O famoso Dynacom. Olha ele aí, já ligado aí, ó. Jogos de futebol da hora, aqui são quatro jogos. Rapaz, foi tenso hoje. Meu Deus, eu nunca passei uma experiência dessa. Ao mesmo tempo de tenso, foi amável. Foi algo assim que ele me conquistou. Ele só faltou falar, rapaz. Foi fantástico. Não, olha a organização que tá. Olha pra você ver como é. Rapaz, eu tenho que te contar a história. Ó, primeiro foi o seguinte. Vocês sabem, né, do meu resumo, né? Comprei dois videogames, né? Uma tacada, fiquei todo feliz, que foi o PlayStation 1 e o Dynavision, né? De um rapaz que tem reputação no Mercado Livre, né? E já foi muito educado, tudo. Eu gostei, já me senti seguro da compra, né? Eu tava em dúvida no PlayStation, então nem abri a caixa do Dynavision, né? Fui primeiro no PlayStation 1. E aí, fui ansioso, né? Novinho videogame, tudo ok, né? A primeira vez que aconteceu isso, todos esses videogames aqui eu comprei no Mercado Livre, né? Como vocês estão vendo aqui. Só esse aqui que foi na Nelson Games, o PlayStation 3, né? Mas os outros, todos os videogames que eu tenho aqui foi no Mercado Livre. E não tive nenhum azar, rapaz. O único item que eu troquei foi um tênis que eu lembro que veio apertado, né? E eu troquei. Mas videogame nunca aconteceu isso. Mas por ser um PlayStation 1, um videogame raro, com canhão, né, que já vem muito desgastado, então infelizmente teve esse erro, né? Eu liguei ele, começou a parar os CGs, aí eu já comecei a desanimar, o controle já não queria pegar, aí foi uma sensação horrível, rapaz, eu nem dormi direito. E eu fiz a reclamação ontem à noite no Mercado Livre, o cara foi educado e foi atencioso e rápido, né? O dono do PlayStation 1, né? Como se ele já soubesse também, né? Eu não sei, ele pressentiu, né? Ele falou, desculpa, tudo, tá? Eu vou estar aceitando a devolução. E já aceitou, já recebi o código na noite. Aí eu já peguei, já fui verificar o horário do correio que funcionava no sábado, né? Que era até meio-dia. Aí, rapaz, acordei 7 horas da manhã, nem dormi direito. Já fui, me arrumei, saí daqui 8 horas. Na hora que o correio abriu lá pra fazer a devolução. Falei, o quê? Já vou garantir meu dinheiro ressarcido para fazer uma nova compra, porque eu tava super ansioso, né? Aí eu cheguei, né, aliviado, né? Falei, ufa, fiz minha parte. Na hora que eu cheguei em casa, já chegou uma notícia aqui, ó, seu dinheiro está na conta. Nossa, é assim. Mercado Livre é fantástico. Aí fiquei aliviado, falei, ufa, agora eu vou fazer uma compra com calma, né? Até analisei, agora eu tô vendo as pessoas, né, que têm mais reputação, qualidade, né, em vendas, né? Então eu acabei dando uma opção, uma chance para um rapaz lá, né, que tem uma reputação muito grande em venda e tudo, né? Também, né, vou verificar, né? E vamos ver, né? Isso assim, a gente tem que fazer essas compras, a gente nunca sabe, né? Uma hora ou outra pode acontecer, né? Infelizmente, né? Mas ele diz que, né, é tudo lacradinho, né, com o selinho dele, verificado, feito o filme. Eu já senti firmeza, vi mesmo, a reputação dele é boa. Aí confiei e fiz essa compra, né? Aí tô aí esperando agora verificar na próxima semana se esse PlayStation 1 vai ser o adequado. Mas eu não vou desistir da missão. O PlayStation 1 eu vou ter que ter para agregar os 15 videogames, né? Aí que aconteceu? Eu falei, agora é a hora de abrir o Dynavision, né? O famoso Dynacom. Aí abri a caixa bonitinho, tudo ok, né, rapaz? Até a musiquinha. Falei, esse videogame, cara, ele é danado, cara. Ele é um videogame, cara. Meu, ele botou ódio. Não, ele só faltou falar. Não te conto o que aconteceu. Vou contar minha experiência aqui, gente. Vocês têm que saber. Rapaz, porque na foto que eu vi na imagem, né, que eu comprei o videogame, tava com o cartucho com o emblema pra frente, como vocês estão vendo aqui, ó. O do Mega é pra frente, né? Ó, tá vendo? O do Mega é pra frente. O do Nintendo C4, né? Então, todo do Super também. Todo cartucho que eu vejo com emblema pra frente, eu sei que coloca a fita com emblema pra frente.
Aí, rapaz, eu já tava já angustiado e mal por causa do PlayStation 1. Fui e coloquei a fita da Eragon pra frente. Já senti estranho. Falei, não tá entrando direito, não senti firmeza. Mas coloquei, liguei, imagem preta. Deu sinal de ligado, mas imagem preta. Falei, ai meu Deus, lá vai mais um videogame que eu vou estar devolvendo. Aí eu já tava fazendo a reclamação no Mercado Livre. Falei, ah, vai, outra devolução. Um rapaz legal, educado, rapaz. Eu falei, até vou seguir o canal dele aí, né? Eu não tenho agora um nome de qual, mas depois eu vou estar indicando pra vocês. O rapaz é fantástico, educado, tudo. Fantástico, cara. Chegou, ainda deu uma assistência. Falou, rapaz, eu tô vendo que pelo que você colocou a fita, o cartucho, aí lá é desse lado. Ele é ao contrário, né? É assim, ó. Tá vendo? O cartucho, ele fica só laranjinho, o desenho pra lá. Aí eu falei, rapaz, eu já tava até, já tinha até guardado na caixa, agora eu vou ter que zerar tudo da caixa pra ver. Pra verificar de novo. E a musiquinha. Cara, os jogos gostosos de ter esse futebol aqui é um barato, mano. Um monte. Tem o beisebol, o vôlei, ainda vou comprar mais cartuchos, né? Tudo. Aí eu já fiquei sabendo que pra trás já ligou, apareceu a imagem, falei, ufa, feliz, já fiquei já animado. Aí foi a hora de eu saber onde eu ia colocar, porque eu já tinha cronometrado com vocês, né? Ó, vocês já estão vendo a mudança da estante aqui, né? Deixa eu te contar, ele que quis, cara, ele que quis, eu não tenho culpa. A minha ideia era o PlayStation 1 ali, porque o PlayStation 2 é aqui, né? E aqui era o Master System, né? E eu pensei, o Dynavision vai ficar aqui, né? Só que aí, rapaz, eu esqueci, né? Não verifiquei, porque é novo, o videogame é diferente, cara. Você vê que tem um cartucho pra colocar é diferente. Aí fui estudando pra ver, colocar o controle. É o controle aqui, ó, vocês estão vendo. O controle é de lado, tá vendo? E ainda teve mais essa. Eu coloquei o controle nessa primeira entrada aqui, ó, né? Aí eu vi que não tava pegando. Falei, ixi, rapaz, agora é o controle. Aí eu já raciocinei rápido. Falei, ah, acho que é a outra entrada. Ali tudo bem, acertei. Mano, parecia um jogo, cara. Foi um desafio, como se você estivesse passando mesmo de estágio. Ele foi mandando em você e mostrando. Aí eu fui e coloquei aqui, ó, no segundo estágio. Aí, rapaz, olha o tamanho pra você ver dessa espessura aqui, ó. Tá vendo, ó? Não tem como ele ficar aqui. O cabo, ele ficava apertado pra cá. Só daria como aqui. Você tá vendo o Super ou o Nintendo 64, os cabos é pra frente. Como o cabo dele é pra lá, não tem acesso, né? Aí eu falei, rapaz, então ele não vai mais poder ficar aqui. Eu vou ter que mudar. Aí fiquei aqui assim, na frente da estante. Olha que estante linda. Nossa, ficou da hora. Aí eu fiquei aqui assim, pensando, né? Estudando. E agora, rapaz? O que que vai ser? O Mega tá ali, eu não posso tirar. Não, esses aqui, nem pensar. Nintendo 64 também não, nem o Super, o que vai ser? Aí eu olhei pro Master System, rapaz, falei, é você. O Master System ficava aqui, né? E na hora que ele entrou aqui, no lugar do PlayStation 1, que era pra ser, né? Como já deu errado, ainda tô pra esperar outro PlayStation 1, falei, então ele vai ficar aqui. Então eu já mudei a estratégia. Ele que falou, eu vou ficar aqui. Videogame do cara, só falta falar. Aí o Master System ficou aqui certinho. Ó, tá vendo a posição dele? Um Mega Drive Guitar Hero 4 aqui. O Master System Collection aqui. O PlayStation 2 aqui e ele aqui. Aí foi a segunda parte. Ele botou uma odd. Tava uma bagunça os cabos atrás. Aí eu estrategiei tudo, os cabos, onde ia ficar. Pra você ver a organização. É porque tá de noite, você não tô tendo a imagem certa. Nesse dia, de claro, eu vou estar tirando as fotos e vou te mostrar. Mas olha mais ou menos, vocês vão ver a organização, ó. Ó como ficou organizado. Tudo ali, os cabos certinho, né? Ficou bem organizado aqui, ó. Você vê que aqui ele chegou aqui agora com o cabo aqui. Aí eu falei, aonde eu vou colocar os controles? Aí passei por aqui. Aí eles aí, ó. Teve até um lugar pro controle, ó. Ficou até bonito com a guitarra, os dois controles atrás, tá vendo? E bem estrategiado, ó. Tudo desenvolvido, passei ali os cabos, né? Passei tudo certinho. Então ficou faltando um espaço a ser preenchido nessa estante. Olha que estante linda. Sem contar das caixas, né? As caixas eu tirei todas elas, higienizei atrás, limpei, tava um pó. Depois peguei uma por uma, limpei
E restaurei elas. É onde eu via que tava precisando passar um durex ou ter uma proteção ali, né? Comecei já com essa caixa do Mega Drive de Taído 4, né? Passei umas partes, nos cantos, para durar ela bem, né? Para não poder se destruir com o tempo. Aí eu restaurei e dei uma segurança nela maior. Ela ficou linda. Aí eu consegui dar uma reforma na caixa nessa. A do Xbox One já tá bem zero, mas em cima, na alça, nas partes das abas, eu deixei forte com o Durex. O do PlayStation 3 também é a mesma coisa, né? Até essas aqui também, passei algumas em algumas partes também, né? E a luva que ficava lá embaixo, né? Vocês lembram? Sem espaço, ficou aqui, ó. A luva do Nintendo. Então ficou assim, ó. Olha que lindo. Então agora são 14 videogames. Vou contar aí pra vocês verem. Vamos lá ver, ó. Primeiro aqui, ó, Mega Drive Guitar Hero 4, né, com a guitarra maravilhosa e tá nessa TV aqui. Master System Collection 2, tá nessa TV. PlayStation 2, tá vendo? 3. Meu amigo que botou Ozzy na casa, organizou, rapaz, colocou os cabos na ordem certa. Olha como ficou lindo. Se não fosse ele, não ia ter acontecido isso. Ele organizou. Depois os cabos ficou bem mais organizado. Aí o Dynacon ficou aqui, ó. O número 4. Aí vem Luatec 5. Super FC 6. O portátil 7. Xbox One 8. Play 3 9. Nintendo Wii 10. Xbox 360 11. Mega Drive 12. Nintendo 64 13, né? Completou os 13 videogames e o Super Nintendo, tá vendo? Então eu vou contar agora se tá pra não perder a conta, rapaz. Até eu tô perdendo as contas. Vamos contar pra vocês verem. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 videogames. Agora o 15º, né, vai entrar aqui, né, que vai ficar aí o nesse espaço aí que vai ser certinho pro PlayStation 1. Aí essa estante vai fechou com 15 videogames. Aí eu tô satisfeito. Agora sim eu vou estar juntando para comprar o Dreamcast, né, e o PlayStation 5. Aí sim vai ser o tempo de eu trocar a estante e comprar uma maior. Pra poder ter espaço pra eles, porque não tem mais espaço, né? Acabou os espaços. Mas finalizo com chave de ouro. O 15º videogame que eu coloquei, né? Porque eu... Sendo que o PlayStation vem tendo uma substituição, né? Foi pro segundo tempo. Foi igual o Neymar da vida. Caiu, tá lá machucado, vai voltar daqui a pouco. Então o último, o 15º videogame que completou a coleção, ele botou ordem na estante. Que foi o Dynavision, o Dynacon, olha que lindo, tá vendo? Rapaz, que videogame. Então essa foi a história, apanhei, foi tenso. Acordei primeiro fazendo essa devolução do PlayStation 1. Cheguei me assustando, não sabia a fita e foi pra cá, foi... Ganhei um grande amigo aí, que foi o rapaz que vendeu, né? Depois eu vou estar adicionando ele, né, aqui no canal, né, também, assinar o canal dele e... Também no WhatsApp já adicionei, vou dar um toque pra ele também e vou fazer a propaganda deles. E é muito bom, ele vende os videogames de qualidade, pai. Tudo selinho, tudo ok, né? Mas assim, o videogame deu uma surra. No final foi, né, Fatality, Dynavision, Wins, The Flowers, Victories. E o amor que, né, que ficou. Porque ele, querendo ou não, ele botou uma ordem, não é o que eu quero. E ele me mostrou, colecionar é isso. Ser colecionador é você ter... uma visão através dos videogames. Eles que falam com você, eles que sabem os momentos certos. Então eu queria que ali ficasse embaixo ali o Play 1. E ali era o Master, mas não, ele que quis ficar ali, porque o controle é pra cá. Ele deu organização aqui nos cabos. Quer dizer, então é o que o videogame quer. Colecionar é isso. Então hoje eu aprendi essa lição. Colecionar tem que ter paciência, é estratégia. Ter organização e você conversar com o videogame. Agora eu vou ser mais cauteloso. Depois que eu tivesse a lição com esse Dynavision, cara, meu level foi up.
level up, subiu. Porque, cara, você tem que visualizar o cartucho, ver a entrada, estudar, é assim, não é assim, é o contrário. Que difícil. E o controle lá é assim, quer dizer, tudo é estrategiar, todos os jogos. Cada videogame desse tem um macete, entendeu? Tem uma comunicação, por isso que eu falo que são mundos diferentes, né? Mas fantástico, cara. Aí, ó, depois eu vou fazer a live pra vocês aí, né? Do vídeo desse joguinho de futebol. Amei esse jogo. Gostei muito de tênis também. Vou estar comprando mais a fita, né? A pistola, né, dele, né? O adaptador também, tá? Porque ele só é de 8 pinos, se eu não me engano, né? Alguma coisa assim, né? Tem um maior, né, de pinos, né? Aquele grandão, né? Então vou comprar um adaptador para ele, né? E agora a coleção já ficou engrenada, né? Gostei que completou, porque as fitas de Nintendo que eu tiver, eu já vou poder usar nele. Mas que lição! Então, tô trazendo a minha experiência aqui, um bate-papo rápido com o Up, né? A evolução dele. Falando para vocês que agora, próxima semana, quando chegar o PlayStation 1, né? Vamos estar fazendo a nova verificação, se ele passou do teste, né, ou não. Para mim poder já estar completando aquele espaço lá com ele, que é lá, agora é lá que ele vai ficar mesmo. Que não foi o lugar do Dainacom. Ele quis ficar aqui. Ele que botou hoje. Rapaz, depois dessa hoje eu amei. Os carros ficou tudo mais organizado atrás. Tudo certo. Ó, até os controles dele eu gostei deles ter ficado ali. Entendeu? Porque eu tava pensando onde esses controles ia ficar, né? Então, mais ou menos, já deixei ali. Porque eu tô sem espaço. Então, assim, você tem que começar a estratégia. É uma maior construção, entendeu? E nossa, é fantástico. Então quero deixar essa experiência com vocês, tá? Se colecionar é ser artista, é ter paciência, é ter fé, é saber que tem hora que tem momentos que você chora, você fica com raiva, mas você tem que saber ter firmeza. Ontem eu nem dormi, ó, tô até com o olho inchado, cara. Agora é que eu vou descansar, rapaz, sério. Ontem eu passei raiva, fiquei a noite toda no ódio por causa daquele PlayStation 1. Aí eu fiquei mal, porque eu não gosto de ficar assim. Foi a primeira vez que aconteceu isso, mas é através desses erros que a gente mostra, né? Que Deus mostra o mover dele e a paixão, o amor de ser um colecionador, né? Então agora eu tô satisfeito, tô feliz, né? Então tem aqui 14 videogames, né? E o 15º que tá na reserva, que é o PlayStation 1, ele vai vir com força total. E ele vai entrar lá, tá? E aí vai completar aqui os 15. Aí sim eu vou estar, né, administrando as gameplays, né, que eu tô jogando pra guitarra esse aqui do Xbox One, né, eu vou estar mostrando mais os jogos, tudo até dele também do Dynavision, e assim, empenhado e juntando já para comprar os Dreamcast, né, que é o simples dos meus espirais aí, que é né, o meu sonho, juntamente com o PlayStation 5, tá bom? E uma estante nova, porque essa estante aqui já deu o limite dela, mas ó, finalizou. Com a musiquinha, até ele tá. A musiquinha, até ele é irônico. Que videogame, cara. Até coloquei na foto eu beijando ele, porque foi a maior primeira vista, amei. Então isso que é ser colecionar. Isso que é ser colecionador. É você reconhecer um amor de uma tecnologia falando com você. É uma coisa alienígena, cara. Eu aprendi, cara. Agora você, depois dessa experiência aí, né, eu vou ter mais cautela, eu vou ser mais organizado, eu vou ter mais calma com eles. E eu vou saber escutar eles. Entendeu? É assim, é aqui. Então, como eu tenho essa sintonia mais, agora ele já me deixou mais aguçado, né? Então, finaliza aí, tá com o meu amigo Hilário. Olha ali, só na dancinha. Daraco, o videogame que mudou minha vida. E o 15º finalizou, que mancada. E ele botou ódio. Ele chegou aqui falando: é aqui que eu vou ficar. É assim que é pra fazer. A fita não é assim, não. A fita é assim. E ó. Mostrou, cara, um mundo diferente. Que aonde até o controle era do lado, né? Como vocês viram aí, ó. Então, finaliza aí, ó, Clina. Tá, gente? Uma ótima noite aí, tá? Muito satisfeito, obrigado. E deixa o like, se inscreva, vamos fazer esse canal crescer. Que aqui é a terapia do UP, tá? Com seus videogames, em busca de uma saúde perfeita. E, graças a Deus, completando 3 meses aí, sem porcaria de maconha, sem vício nenhum, sem balada. Sem nada de prostituição, balada, nada. Entendeu? Não quero saber mais de mundão, não. Meu mundo é esse aqui, ó. No meu quarto, aqui, ó. Na paz, com meus videogames, entendeu? E esse canal é pra incentivar vocês. Que através dos videogames, eu gosto de fazer essa imagem. Através dos videogames, eles podem estar mudando você. E você pode vencer todos os obstáculos. Todos.
de um vício, de uma separação, de um desânimo, de uma força além, de uma superação. Os videogames têm essa magia. Então, através dos videogames, você pode vencer tudo. E esse canal é mostrado a isso. A terapia do UP com seus videogames em busca de uma saúde perfeita. Onde os videogames é a nossa arma para chegar à nossa vitória sempre, como soldados. UP, vitória sempre! E Dynavision sempre!